Então vamos lá no verde, né? Padrão. Isso, avançar. Esse aqui também é metálico, né? Também, né? Esse aqui tá falando que tá muito azulado, né? Isso aqui tá bem mais claro. Então, nesse caso, a gente tem que escurecer. Nesse caso, por tá vendo aqui, ó. Tá falando preto, né? Ele tá pedindo para colocar preto para escurecer ela, porque tá muito claro. Para tirar um pouco de azul, você vai colocar o amarelo. Aí colocar amarelo, né? Isso. Está um pouquinho na do de verde, por isso que tá, apareceu o vermelho aqui, né? Mas é muito pouca coisa aqui, ó. 0,09, né? Só colocando o amarelo, nesse caso, ele já vai resolver. Certo. E preto para escurecer.